ouvir uma musiquinha agora do jacaré que mora lá na beira da lagoa? Vem comigo. Era uma vez um jacaré que morava na beira da lagoa. E um dia ele acordou com muita fome. Assim, mas muita fome. Sabe o que ele fez? O jacaré foi passear lá na lagoa. O jacaré foi passear lá na lagoa. Foi por aqui, não, não, não. Foi por ali, não, não, não. Aí ele parou, olhou, viu um peixinho. Abriu a boca e nhaque. Não pegou o peixinho. Sabe o que ele fez? O jacaré foi passear lá na lagoa. O jacaré foi passear lá na lagoa. Foi por aqui. Não, não, não. Foi por ali. Não, não, não. Aí ele parou, peixinho, abriu a boca e não pegou o peixinho. Sabe o que ele fez? O jacaré foi passear lá na lagoa. O jacaré foi passear lá na lagoa. Foi por aqui, foi por ali. Não, não, não. Aí ele parou e viu o peixinho. Aí ele abriu a boca e nhaque, pegou o peixinho. Ó, ficou com a barriga desse tamanho. E sabe o que ele fez? O jacaré já foi embora da lagoa. O jacaré já foi embora da lagoa. Foi por ali, não, não, não. Foi por aqui, não, não, não. Aí ele chegou na beira da lagoa e